Só não foi. Bom dia! Começa agora o programa Fórum 11:30, nesta quarta-feira, dia 19 de abril de 2023. Eu sou Drida Lorenzo. Eu sou Renato Rovai. Que tal? É isso aí, começando mais um programa, pedindo já o seu like, se inscreve no canal. Hoje a gente vai falar sobre a pesquisa Quest, que traz aí, né, Rovai, algumas revelações, algumas indicações. Vamos comentar os dados de hoje. A avaliação positiva caiu 4 pontos, por isso que é a imagem aí que vocês veem no destaque do programa de hoje, dessa pesquisa Quest. A gente vai analisar aqui esses resultados. Também vamos falar de outros assuntos, como, por exemplo, a questão, fala polêmica do presidente Lula sobre a questão dos games, a devassa da Polícia Federal no celular do Anderson Torres, a ação do Ministério da Justiça contra ataques às escolas e também uma decisão aí sobre o caso do assassinato de Marielle e Anderson. As famílias da Marielle e do Anderson obtiveram uma importante vitória ontem sobre as investigações desse caso, que até hoje não se sabe quem mandou o vizinho matar do Bolsonaro matar Marielle Anderson. Estou arrumando aqui, estou meio torto. E olha só, estou bem gripado, então vocês vão me perdoar. E hoje que, desde cada, parece que só tem piorado a gripe, desde o final de semana. Eu estava assim na semana passada, mas não é Covid, né, Rovai? A gente, pelo menos, não testei, for o mesmo... Mas... Pelo menos, primeiro pegou o Luca, depois eu, agora você. Eu testei, não era, então se deve ser, não deve ser. E a gente recebe hoje o nosso youtuber querido Carlito Neto, o historiador, já aqui conosco, e a deputada federal Sâmia Bonfim, do pessoal de São Paulo, também aqui hoje. E outro tema que está em discussão aqui, que vamos falar para você, é o piso da enfermagem. Exatamente, então também na pauta aqui. E tem Fala Rovai também, no final do programa, um editorial do Fórum 11:30 com o Rovai. É isso, Rovai? Exatamente, é um editorial que eu ainda não sei exatamente sobre o que falar. Pensei em falar da pesquisa, mas acho que a pesquisa a gente vai acabar discutindo muito aqui no programa. Uhum. E não é uma pesquisa também, Dri, para susto, para desespero, mas é uma pesquisa que deveria fazer refletir, né? E aí talvez fazer com que o governo se prepare melhor para os desafios desse novo contexto de um governo sob grande vigilância e com capacidade de crise grandes também, a partir de declarações que são exploradas nas redes sociais ou de decisões mal tomadas, né? Eu ainda não me conformo até agora com aquela declaração do Haddad, de que eu não ligo para a Shein, o negócio é Amazon. Primeiro que é um equívoco, né? Eu não, meu negócio é livraria de rua, quero dizer claramente aqui, e sempre divulgo quando posso, né? Não fico fazendo, eu evito comprar livro pela Amazon, eu evito mesmo, só compro em último caso.
Então, já começa, quer dizer, para dar essa lacrada de que eu gosto de livros, poderia lacrar de outro jeito. E outro é desprezar e menosprezar o poder e a força que tem, Dri, esse consumo de bugiganga. Vou chamar de bugiganga. Eu também, como ele, eu nunca comprei na Shein. Tem gente que compra e, assim, compra roupa, eu vou aqui na loja do bairro e tal, tem uma Hering, tem outra aqui do Céu Nacional, vou comprar ali, um abraço, tá aqui, ó. Mas tem uma sociedade, tem uma quantidade muito grande de gente que compra, eu não sou bobo, eu vejo isso no dia a dia, né? Quem está no mundo aí, se conecta, recebe publicidade disso e sabe que isso tem larga escala. Então, devia, no mínimo, ter feito pesquisa para verificar o impacto que isso teria. E o grande impacto na queda de popularidade do Lula é dessa decisão do Haddad de taxar essas empresas num valor de 60%, que talvez fosse absolutamente justo, meramente, mas impopular, e levou a uma queda de 16% dos índices de aprovação ali. Então, não quer 16%. Dos que desaprovam, 16 incomodados com essa decisão. Veja, aquele xingamento que o Lula fez com o Moro deu 2%. Ah, essa vai ser a grande crise. Nossa, eu lembro dos jornalistas da mídia liberal falando: nossa, o maior erro político do Lula nos últimos tempos. 2%. Shein, 16%. Então, vamos se preparar melhor para esse novo momento, né, galera? Vamos olhar que tem outras questões que numa sociedade de enorme presença e força do ecossistema digital precisa tomar atenção. Aí o Lula vem ontem e a fala da questão dos gamers. Ah, o problema das escolas é os gamers. Não falou desse jeito, mas até o filho dele foi às redes corrigir. Ou mesma coisa, a ministra dos esportes vai lá e ataca os gamers. Pra que isso, gente? Quer brigar com uma molecada? Todo moleque de 12 anos joga game. 13, 11, 16, 15, 9. Os filhos do Lula eram viciados em games, como disse o Luiz Cláudio. Menas. Tá muito... É salto alto leva a isso. Ah, eu não compro na Shein, eu só compro na Amazon. Ah, não, os games são culpados. Menos. Eu acho que essa pesquisa é bom nesse sentido. Olha só, tem aqui o Márcio Moreira para você ver. Ó, minha filha de 19 anos compra tudo na Shein e Shopping. Ficou o pé da vida com a taxação. Pois é, eu descobri que como tem gente que compra, né, nessas lojas. Vamos falar já desses outros assuntos. O Márcio Moreira está dizendo: o governo é péssimo em comunicação. Mas olha só, como melhorar a comunicação com esse tipo de erro? Erro político, gente. Erro político do Haddad, erro político do Lula, erro político da ministra dos esportes, e por aí vai. Aí não vai fazer, coitado do Pimenta, tem que resolver tudo, é isso? Pois é, né? Agora, já que você falou do game, vamos começar com essa notícia mais leve para a gente entrar, se aprofundar aí nos dados da pesquisa Quest divulgada hoje. Essa questão dos games, a gente, como o Renato falou, o filho do Lula, Luiz Cláudio, foi às redes para falar sobre isso, né? O que foi? Ontem teve uma cerimônia, eu achei muito legal, porque repetiu a estratégia do 8 e pós 8 de janeiro. O que o Lula fez? Chamou representantes de todos os poderes, então estava lá Rosa Weber, Alexandre de Moraes, os ministros e os governadores e prefeitos, para fazer uma ação conjunta contra a violência nas escolas, porque é uma, né, a gente viu aí uma sequência de atos, de tragédias que deixaram mortos, e uma questão muito importante, e que todos ressaltaram ontem nessa cerimônia. Você pode ver aqui na TV Fórum
um vídeo com as principais falas do Lula, do Flávio Dino, do Alexandre de Moraes. Todos ressaltaram que é necessário uma união de todos os poderes para combater isso. O ministro da Educação, Camilo Santana, anunciou uma série de medidas, dinheiro para ações de combate à violência, inclusive com ações não só de segurança, mas também de apoio psicossocial. Então, vai ter recurso para isso. E o Flávio Dino falou sobre a Operação Escola Segura. Todos defenderam regulamentação das redes sociais, Rovai, inclusive Alexandre de Moraes, disse que a internet, as redes sociais, hoje é uma terra sem lei e que o mesmo modus operandi que aconteceu com as fake news contra as urnas eletrônicas, com as fake news que geraram o 8 de janeiro, está acontecendo com essa questão de incitação ao ódio que provoca aí esses ataques nas escolas. E nesse contexto, o Lula fez uma fala sobre a necessidade de combater isso, combater o ódio, e disse que o cara não pode achar que pode fazer na rede social o que não pode fazer na sociedade. E aí ele falou a questão dos games, Rovai, comunidade. Ele disse: temos que pensar que eu ensino para o meu filho dentro de casa. Tem gente que, quando o filho pequeno chora, dá um tablet no celular para ele jogar jogo eletrônico. E aí ele falou: mas não tem jogo, não tem game falando de amor, nem falando de educação, é só a gente ensinando a molecada a matar. Duvido que tenha um menino de 8 a 12 anos que não esteja habituado a passar grande parte do tempo jogando essas porcarias. E hoje a molecada joga com gente de outro país, viram noites jogando, e tudo isso resulta nessa violência no meio da criança. E aí veio várias pessoas se manifestaram, inclusive Felipe Neto, né, Rovai, que é um dos principais aí youtubers que fala sobre games, né, faz vídeos aí jogando, né, no YouTube. E o Luiz Cláudio, filho do Lula, que também trabalha nesse setor, disse: meu pai viu os filhos e os netos crescendo jogando videogame. Ele sabe que isso não nos tornou violentos. Ele fez uma declaração sobre um assunto polêmico ao vivo e acabou generalizando. Videogame é muito mais que violência, é arte, é lazer e entretenimento. O Felipe Neto, que é conselheiro do governo, né, Rovai? Ele se manifestou também dizendo: para as pessoas falando, eu concordo com Lula, os jogos deixam as crianças violentas, sim. Ele disse: o mundo não funciona baseado em que você ou Lula acham, para isso que existe pesquisa, especialistas, pedagogia, ciência, e o que a gente acha não interessa. E ele cita um artigo aí onde que diz que games não incitariam a violência, e diz aí num artigo publicado na revista Crescer, aí do Felipe Neto. Acho que o governo, Rovai, tem uma oportunidade de chamar aí esses atores para uma grande conversa, não? Acho que sim, Dri. Assisti, vi a fala do Alexandre Moraes. Foi uma fala sobre a questão das plataformas e redes sociais bastante precisa, Adri. Ele destaca o seguinte: olha, como é que as redes... Perguntei para o pessoal das plataformas: como é que vocês fazem para evitar vídeo de pedofilia, por exemplo? As plataformas recebem diariamente vídeos de pedofilia? Acontece de vídeos de sexo explícito e tal? Sim, milhares. E como vocês fazem para criar? Por que vocês não podem fazer o mesmo contra crimes, contra a democracia, contra racismo, contra a homofobia? Parece tão óbvio. E tem que ser mais rápido nisso, sem dúvida, né? Crime por organização de violência em escolas, cara, que isso? Vai esperar 48 horas? Não dá. Então tem que ter celeridade, tem que ter cuidado para não se tornar tudo. Mas ele listou 5 questões objetivas, se não me engano: homofobia, racismo, violência contra atos antidemocráticos, defesa de violência contra grupos ou escolas ou não sei o quê, mais alguma coisa. Cara, pronto.
Tá aí, tá bombando, Dri, nas redes, a história da GSI ajudando Exatamente. A fuga dos terroristas. No grupo de redação tá uma confusão, eu estava tentando ler aqui. Eu li a matéria e assisti ao vídeo. O que acontece? A CNN conseguiu imagens das câmeras de segurança do dia 8 que mostram o ministro Gonçalves Dias, do GSI, no terceiro andar do Palácio do Planalto, abrindo a porta para os golpistas, né, para os vândalos saírem ali. Então, ele estava lá, inicialmente ele está ali sozinho na antessala do gabinete da presidência, ele tenta abrir as portas, depois ele entra no gabinete, e aí eles estão falando que as imagens sugerem que ele mostra ali a saída de emergência, mas que ele estava ali no dia, e nas redes sociais aqui a gente já está vendo as pessoas pedirem a demissão do ministro do GSI, general Gonçalves Dias, porque já estão dizendo que ele estaria aí cumprimentando, está oferecendo água, abrindo portas, estaria aí ajudando os golpistas. Então, é uma notícia grave, né, Rovai, que precisa ser esclarecida. Também como que a CNN teve acesso a essas imagens, né, Rovai? Então, estamos acompanhando aqui. Olha só, a Fórum tem informações que só a Fórum tem. O Henrique está apurando isso desde sempre. Nós temos lá a nossa fonte. O Henrique já está falando com ela. Daqui a pouco você vai ver a matéria com a fonte dizendo o contexto disso. Né? Imagina, tem uma invasão aqui no meu prédio. Eu sou o síndico. Está uma puta confusão. Eu vou fazer o quê? Vou sair que nem louco dando tiro? Porque o GSI, naquele momento, era o GSI da transição ainda. Era o GSI do Heleno, que fugiu ontem para essas imagens vazarem hoje, Dri. Para eles pedirem a CPI. Para eles pedirem a CPI. Quer dizer, está tudo dentro de uma estratégia. Né? Tudo dentro de uma estratégia para, inclusive, tirar o Heleno de Santinho. Só que o GSI era o Heleno, a Fórum vem dizendo isso desde o dia 12, dia 13. O Gonçalves Dias assumiu dia 1 de janeiro, dia 2. Não é assim, você chega e sai dispersando todo mundo militar, não é desse jeito. Você vai com calma, tenta entender. Quando ele foi ver, era dia 8. Coitado, tinha acabado de sair da posse, tomado duas cervejas aí do lado do Itamaraty, voltou, não estou defendendo. Mas assim, cara, calma. Não dá para tratar como o Gonçalves Dias como um golpista. Ele era um técnico sem time. Nem num time de futebol você consegue assumir no dia 1, no dia de que tem festa. Era o quê? Era um domingo, Dri? Domingo? 8 de janeiro. Acho que era domingo. O 1 de janeiro foi domingo e 8 de janeiro. Isso. Ele tem 5 dias úteis. Ele estava olhando quem é quem e teve o golpe. Ou a gente dá esse contexto e entende esse contexto. Agora é óbvio, a narrativa dos bolsonaristas é mais simples, é mais fácil. Temos que explicar por que o Gonçalves Dias não bateu nos militares do GSI no dia do golpe, entendeu? Enfim, tem os vídeos aí, temos que mostrar os vídeos na matéria da redação, galera. Temos que pôr os vídeos, as pessoas gostam de ver vídeo. Carca pau, o Plínio já pode fazer na matéria, já que ele está com ela na cabeça, o Henrique vai dando um gás, vai fazendo outra, porque isso vai render 3, 4 matérias. Para cima deles, que é óbvio. Eles tinham controle, Dri, que eles têm os vídeos. Eles vazaram para fora. Pois é, então. Por que que o vídeo está na CNN? Quem é a CNN hoje? Qual é a linha editorial que ela tá se alinhando, né, Rovai? A gente vê a CNN hoje disputando o público que é a Jovem Pan, né, da Jovem Pan. Então, é muito estranho mesmo. Mas vamos voltar aqui, Rovai. A gente estava falando das questões dos games, da violência nas escolas. Hoje também teve operação em 5
estados, Ministério da Justiça, cumpriu 5 mandados hoje. Hoje, que é 19 de abril, véspera do 20 de abril, que é o dia que os extremistas de direita celebram, né? Celebram o massacre de Columbine, ocorrido em 1999, e o aniversário do líder nazista Adolf Hitler. Então, é um dia aí considerado, né? Dia, tem que ter atenção, infelizmente. E o Ministério da Justiça cumpriu aí a operação em 5 mandados na Operação Escola Segura, que atua junto para tentar aí colocar ações preventivas e repressivas de violência nas escolas. Odri, desculpa voltar ao assunto, mas a gente tem os vídeos aí? Não tenho. Guilherme, você conseguiu pegar os vídeos? Os vídeos não são da CNN. Exatamente, são da câmeras de segurança. São vídeos públicos, são vídeos nossos, seu, porque quem paga a segurança do, né, do planeta? Pega o da CNN e tira a marca deles, porque não é deles. Se for o caso, apaga a marca deles para andar fora em cima. Não é deles o vídeo. Esses caras querem ser dono de tudo. Né? A CNN que vai lá ser dono dos quintal deles lá nos Estados Unidos. E esse meninho aí que vai cuidar do Atlético. Então vamos ver se, enquanto a gente vai buscando aqui esses vídeos, vamos falar mais desse assunto, né, Rovai? Estão indo para cima, né? Resumindo, do Gonçalves Dias. Né? E a quem interessa isso, né, Rovai? E olha, eu vou te falar uma coisa. O Lula já estava puto com o Gonçalves Dias, que é um cara que cuidou da segurança dele. Quando o Lula estava na campanha, tu tinha aquele carecão do lado dele, era o Gonçalves Dias. É o tempo todo do lado. É um cara que, então, assim, conviveu, é da confiança do Lula. Não é, sabe, alguém que ele escolheu lá. Mas o Lula ficou puto com ele por isso, porque tinha que ter tomado mais cuidado. Mas não que o Lula ache que ele é um traidor. O Lula não acha que o Gonçalves Dias é um traidor. Longe disso. É. Vamos ver. É, diz que tem outras pessoas ajudando ali do GSI também, né? Surgem. Mas isso só confirma a matéria da Fórum. É. O que a Fórum vem dizendo desde. Quem assiste esse programa, Deus do céu? Né? E são milhares de pessoas, já devem ter me visto falar várias vezes. Né? Várias vezes. Que o GSI é o pai do golpe. Olha só, enquanto a gente vai pegar os vídeos, vamos falar mais disso. Daqui a pouco vai ter vídeo aqui. Vamos falar da pesquisa, Rovai, né? Vamos falar da pesquisa, o Quest? Podemos divulgada falar. Divulgada hoje. Olha só, dados aí da avaliação do governo, segundo pesquisa Quest, divulgada hoje, que ouviu 2.015 pessoas em 120 municípios das 5 regiões do país entre os dias 13 e 16 de abril, margem de erro de 2 pontos percentuais, nível de confiança de 95%. Então, o primeiro dado trazido sobre a avaliação do governo. A pesquisa Quest mostra que a avaliação positiva, que é essa linha azul que vocês estão vendo na imagem, recuou 4 pontos. Estava em 40% na pesquisa de fevereiro de 2023 e foi para 36% nessa pesquisa divulgada hoje. Então, 36% avaliam positivamente o governo Lula. O regular subiu de 24% para 29%, essa linha amarela que vocês estão vendo na tela, e a avaliação negativa foi de 20% para 29% nessa linha vermelha da tela. Então, esse é um dado da avaliação positiva aí do governo, então, recuo de 4 pontos. Outros dados dessa pesquisa, a gente vê aí por voto, quem votou no Lula, 69% em fevereiro, tinha uma avaliação positiva, 67% dentro da empate, dentro da margem de erro, mas veja só, quem votou o eleitorado do Bolsonaro, 50, esse aqui que é Rovai, que cresceu, né? 51% de negativo subiu, olha só, para 64% de negativo. Então, uma mudança significativa do eleitorado que votou
no Bolsonaro. Rodri, só um parênteses aí, né? Então, o eleitorado que votou no Bolsonaro recuou consideravelmente. Então, o movimento é dentro dos eleitores do Bolsonaro. Isso é importante destacar. Que eram aqueles que tinham dado um prazo, aí como o Miguel está chamando na análise que ele acabou de fazer da pesquisa, uma lua de mel para o Lula. Olha, vamos esperar para ver o que, que dá. Mas também, e aí eles se desagradaram com o quê? Pela pesquisa Quest, com a decisão do Haddad de taxar os bugigangas chinesa, da equipe do Haddad. Mas a Nicole Briones, que foi assessora do Lula e agora está na TV Brasil, ela publicamente chamou a atenção do Felipe Martins, o CEO da Quest, para o fato de que ele não colocou entre as questões que poderiam levar a uma queda de popularidade o fato dos atentados nas escolas. Não estava entre as questões. E certamente isso também abalou a popularidade do Lula. Por que isso abalou a popularidade do Lula, Adri? E amigas, amigos e amigas. Porque traz a questão da insegurança, da baderna, da confusão, do medo, que tem tudo, faz parte do discurso fascista. Em qualquer lugar do mundo, não é contra o PT, amigo. É contra todos os partidos democráticos e progressistas do planeta. O Trump fazia isso lá com o Partido Democrata, e aí na Hungria se faz a mesma coisa, na Polônia, na Argentina, e por aí vai. E lá não tem PT, viu? Então, eles aproveitaram para usar essa confusão. Imagina, a gente está vendo aqui no dia a dia, a escola do nosso filho, dos parentes, as pessoas angustiadas, nos grupos de pais, muita gente preocupada, legítimo, inclusive. Percebem? Isso não foi considerado na pesquisa. É um erro, a meu ver, da pesquisa Quest. Bem que a Nicoles, de forma correta, chamou a atenção publicamente. É isso aí. Mas então, voltando ao ponto que era teu, esse movimento se deu principalmente entre os que votaram no Bolsonaro. Outra questão aí de. Vou trazer aqui um comentário do Felipe Nunes. Olha só, foram os eleitores que votaram em Bolsonaro na eleição do ano passado que passaram a se posicionar contrariamente ao governo. Entre os bolsonaristas, a avaliação negativa subiu de 51 para 60, que a gente acabou de demonstrar, enquanto a não resposta caiu de 20 para 5. Ou seja, então, na pesquisa anterior também teve aí, pessoas que não responderam. Então, agora eles passaram, agora é negativo. Né? E aí o Felipe Nunes diz, o que isso significa? Lula tem sido um bom presidente para quem votou nele, mas seu governo, ao não fazer acenos para o eleitorado de centro e oposicionista, dá boas razões para que ele passe a buscar motivos para não gostar do que está vendo. Então, aí um enorme desafio para o governo Lula, né, Rovai, de dialogar com o eleitorado que não votou nele, que é um eleitorado aí, né, uma polarizada aí, foi uma eleição aí, uma vitória apertada. Então, um grande desafio. Vamos continuar aqui para falar aí da questão da economia e a questão da notícia mais negativa que você ouviu no governo Lula. Vejam que interessante. Que é o que eu tenho batido bastante, né? Exato. Então, olha só, foi a pergunta espontânea, ou seja, a pessoa, né, não, ela podia ali responder de forma espontânea. Qual a notícia mais negativa que você ouviu do governo Lula? Eu estou sem aparecer na câmera. Ah, deixa eu ver. Taxação da Shein Shop. Aí, ó, o Haddad não conhece, mas o povo conhece. Conhece, você vê, né, cara? Que engraçado que a gente tem que estar, né, tá ali antenado, né, com o que a população... Eu vejo que sempre aparece propaganda para mim, mas eu nunca comprei, né? Principalmente no Instagram. Eles têm uma política aí de propaganda bem agressiva.
Aí, depois, na sequência, não faz o que promete, é corrupto, apenas 7%. Vai tirar a Bolsa Família, tudo fake news, né? Vai tirar a Bolsa Família, 4%. Declarações sobre Sérgio Moro, PCC, aquela polêmica que muita gente achou, não, o Lula errou, Lula, 2%. Viagem à China, parar de usar o dólar, que a mídia liberal está aí desesperada, né, Ruvai? 2%. Novo salário mínimo, 2%. Nova isenção do posto de renda, 1%. Empréstimos de dinheiro, 1%. Legalização do aborto, tema chave na disputa eleitoral, né, usado pela extrema-direita, 1%. Então, o maior impacto é, como a Ruvai falou aqui no início do programa, essa taxação da Shein Shop. Outra questão relativa à economia, né, Ruvai, que é aí a queda na expectativa de melhoria em relação à economia. Em fevereiro, eram 62% que achavam que a economia ia melhorar, agora 51%. É economia, estúpido. É, né, Ruvai? Tem mais coisa que eu queria mostrar aqui. Tem. Rapidinho, eu estou terminando aí. Depois. Porque o Mauro já falou bastante da pesquisa também. Aí a questão do desemprego, inflação e poder de compra, como tudo cresceu, preocupação aí, o pessoal achando que vai aumentar desemprego, aumentar a inflação e diminuir no poder de compra. Então, a importância da economia, como bem disse o Ruvai. Pode falar, Ruvai. Estou me alertando aqui que a Shopee, não vende só produtos, e a Shein não vende só produtos da China. Eles vendem também coisas aqui de Aracaju, de não sei o quê. Uma pessoa teria comprado uma cortina linda de Aracaju. Tá vendo? Não sei detalhes disso. Eu falei logo no começo. Eu queria mostrar aqui para vocês o seguinte. O Nicolas foi lacrar. O Nicolas Ferreira, que se auto-intitulou Nicole, né? Ele quis dar uma lacrada. Dá para ver, Dri? Dá. Quer dizer que as imagens revelaram que integrantes do GSI não ofereceram nenhuma resistência e os invasores beberam até água na frente deles? O ministro do Lula tem muito o que explicar. Aí veio o Alexandre, não conheço, o Alexandre Stamped, que é tuiteiro também. Aí ele fala assim, imagens que confirmam que há meses a imprensa progressista fala, a revista Fórum cansou de criticar o Gonçalves Dias por ele manter muitos nomes da GSI do Bozo. Aí mostra aqui esse sujeito, que eu não sei quem é, de boné, falando, reportagem da Fórum mostra que GSI de Lula está contaminado por bolsonaristas, eles querem o golpe. Foi mais de 2 meses, 34 mil visualizações, esse senhor que está aí, pode chamar de jovem, ele tem cara de jovem, bonezinho, óculos descolado, colarzinho e tal. Ele disse há 2 meses, segundo o Alexandre, né, vocês que estão assistindo essa live têm assim, um papel de, como defensores da democracia, aqui também divulgar isso, né, ajudar na divulgação de que porra, a Fórum está falando há muito tempo, avisando o governo. A Fórum mandou recados para o governo aos borbulhões. Aos borbulhões. Né? Nós fizemos umas 30 matérias. O Henrique cansou. Ele não aguenta mais escrever GSI. Ele falou, Renato, eu quero adicional de insalubridade para escrever a palavra GSI e General Heleno. Falei, não, infelizmente, eu não tenho. Eu entendo. Helena é difícil mesmo, GSI não, mas não dá para dar adicional em celebridade. Ele descansou, parou até um pouco de escrever. Eu cansei de fazer falas aqui, fala Ruvai, falando pai do golpe, Heleno. E eu, a bem da verdade, depois dos atos do 8 de janeiro, o Plínio mandou aqui, né? Tem aqui outra matéria da Fórum. Vamos lá. Vamos, porque a gente tem que matar a cobra, Dri. Eu sou daqueles que mata a cobra e mostra o pau. Vamos lá. Aqui, esse aqui sai, né? Aí a gente vai mostrar essa matéria aqui. Eita, cadê?
Ei, Laia. Quanto isso, Rovai? Vou Peraí, subir. Vou calma, ficar. não Tá, tenha, vai. tenha paciência. Um segundo, é porque é muito rápido, é que eu que sou ruim aqui. Eucalipto já está aí, né? É, eu Eu ia vou subir o mostrar carro. isso e aí Tá. ele já entra e já fala. Se você já quiser ir subindo, ele já vai entrando. Olha só, o Carlito já pode até ver. Ó aqui, a matéria da Fórum, da época. Da época. Olha lá. Lula promove nova devassa e exonera 15 militares levados ao GSI por Augusto Heleno. Um servidor da ABIN também foi exonerado na estratégia do governo para acabar com o aparelhamento de bolsonaristas em órgãos ligados diretamente à presidência. Plínio Teodoro, editor de política do site, no dia 18 de janeiro de 2023, 10 dias depois do golpe, da tentativa de golpe do 8 de janeiro. A Fórum vem contando essa história em detalhes e é óbvio que tinha gente do GSI lá. A gente cansou de dizer e de alertar e de falar: Gonçalves Dias, acorda, carecão! Cansei de falar que acorda, ele acordou do dia 18, demitiu. Não dá para dizer que tinha um conluio. Carlito, bom dia, meu amigo. Prazerzão te ver aqui de novo. Você sabe que você é muito querido pela nossa comunidade, né? Bom dia, Rovai. Bom dia, Adri. É um prazer para mim estar aqui. Vocês também sabem que tem um lugar especial aqui no meu coração, né? Na nossa luta aqui também nas redes sociais. E é lamentável essa situação toda, Rovai. Agora, eu não queria que isso tivesse vazado agora, porque a gente está vendo a movimentação, né, dos políticos bolsonaristas, que o discurso, inclusive, ontem deles foi patético. O Marcos Duval, aquele que foi desmascarado por mim, pelo Rony Telles, onde ele confessou lá no início de fevereiro, né, que realmente fez tudo armado, tudo pensado. Ele ainda está agora com a história de novo de que ele tem um documento secreto da ABIN, e que a gente já sabe que o documento secreto dele é o calendário da ABIN, dizendo que não sabe por que o Brasil, o governo Lula, não quer abrir o processo para investigar ali a questão envolvendo aos atos do dia 8 de janeiro. Eu vi ontem, inclusive, algumas falas de políticos ligados à esquerda, em específico à esquerda, à base do governo, dizendo que eles vão dar um tiro no pé. E eu também acho, porque lembrem vocês, por exemplo, que o André Fernandes, ele está como um dos investigados pela PGR por ter sido apontado como suposto fomentador do que aconteceu no dia 8 de janeiro. Isso um deles, fora outros políticos ligados ao PL, que também estão sendo acusados de estarem envolvidos nessa situação. Então, o que a gente está vendo sendo revelado agora, Adri e Rovai, é aquilo que a gente já sabia. Existia uma organização criminosa no poder, no Brasil, que era encampada ali pelo Bolsonaro e que utilizou de tudo que podia e que não podia, dentro e fora da lei, para tentar derrocar a nossa democracia. E aí agora ele está com um discurso, Rovai e Adri, de que está sendo perseguido pela justiça brasileira. Se continuar cutucando, aqui no Nordeste tem um ditado que eu acho que deve ser o mesmo aí no Sudeste também. Mas diz o seguinte aqui, né? Que merda, quanto mais mexe, mais fede. Né? E eles estão cutucando. Eles estão cutucando. Então Estão eu acho botando que para essa feder, né? imagem. Oi, Rovai? Estão botando para feder. Essa imagem aí que vazou agora, eu acho que isso é um recado. Tipo assim, vocês querem mesmo a CPMI do dia 8? Olha aqui o que a gente está falando. Vocês querem realmente dizer que foi o governo que apoiou os golpistas? Vocês querem realmente que foi querem dizer realmente que foi omissão do governo? Vocês realmente querem acusar o ministro Flávio Dino? Vocês querem realmente culpar o Lula? Vocês estão correndo o risco de serem cassados e alguns presos. Porque a investigação vai apontar o envolvimento de alguns deputados e de alguns senadores também. E vai mostrar quem são os agentes do GSI que têm que ser presos. Porque a questão que está colocada é a seguinte: esses agentes do GSI que estão ali, né, têm que ser presos, se eles foram, conciliaram com o golpe, deram aguinha e tal. O Gonçalves Dias, se tiver responsabilidade, também tem que rodar. Eu não acredito nisso, não acredito. Porque é um cara da confiança do Lula, tava com o Lula desfilando por tudo quanto é canto aí, durante o Lula, sem se eleger, sem se eleger.
Percebe? Então, acho que eu colocaria um cara do lado dele para fazer a segurança dele, que é um picareta e um vendido, né? A gente está com um vídeo aqui, eu vou colocar para a gente, e a gente vai comentando em cima, está sem som, mas vocês vão poder ver as imagens, olha aqui, as imagens que foram das câmeras de segurança divulgadas aí, o Gonçalves Dias é esse careca aí, e olha só, então, as imagens, ó, os golpistas aí entrando, e aí é no gabinete da presidência. O Lula já viu essas imagens, gente. Se ele quisesse ter demitido essas imagens... Sabe quem é que deu bem nessa história toda, Rovai? O cara que tinha sido apontado como o que quebrou o relógio. Porque nesta segunda imagem, mostra que quem destruiu o relógio totalmente foi o segundo grupo. Aquele rapaz que aparece com a camisa do Bolsonaro e que derrubou o relógio, que tinha sido apontado como o único vândalo ali, né? Ele acabou agora sendo beneficiado. Porque provavelmente ele vai ter algum tipo de redução das responsabilidades. Porque a destruição, segundo a imagem mostra ali, não foi ocasionada na primeira queda, mas sim na segunda. Só que todos os envolvidos vão estar sendo responsabilizados. O que eles estão mostrando ali? É uma barricada que estava sendo montada e lá na frente estavam os invasores. Pois é, então, vamos... Agora, eles mancharam a cara das pessoas, né? Eu acho que é por uma questão da investigação, viu, Rovai? É. Porque tá tendo outras etapas das operações, né, de se não me engano, é a Operação Lesa Pátria, se não me falha a memória, acho que esse é o nome da operação. E estão tendo outras etapas, eu acho que eles estão borrando... Agora, você viu ali o Gonçalves Dias em alguma atitude suspeita? Pois é, eu não vi, ele está só abrindo a porta, né? Mas dizem que, mas segundo a reportagem aqui da CNN, está dizendo que o ministro aparece caminhando, né, pelo corredor, que a gente vê, mas diz que ele, quer ver, olha, teria dado água para os invasores. Olha, é o momento que eu falei, Dri, ó. Aí alguns passam e colocam. Aí outros bolsonaristas vêm e derrubam de novo o relógio, olha lá. É verdade, olha só. Nossa. É. Assim, agora você acha que todas essas imagens estão sendo analisadas, né? A Polícia Federal está com o que, né, vocês já falaram. Tudo isso está sendo analisado, inclusive para pegar aí as imagens de quem estava lá dentro, né? De quem tem que virar réu mesmo para responder pelo crime cometido no dia 8, né? Vou tirar já as imagens, já deu para ver? É, mas isso é importante, documento histórico, né? Parece que travou aqui o nosso chat, a impressão minha. Eu acho que travou, viu, Rovai? Mas voltando para essa questão... Tá parado nisso faz horas e tá parado a audiência ali também faz um tempão. Essa questão do que aconteceu no dia 8 de janeiro, a gente precisa rememorar. Inclusive, eu até parabenizo a Revista Fórum pela iniciativa do documentário, que vocês estão em fase de pré-produção, né? Estão captando recurso aí. Porque isso é o que a gente já tem público. Porque tem materiais que provavelmente vocês terão acesso durante o momento da realização do documentário por conta do andamento que eu acredito que já vai estar o processo, que muita gente vai ficar mais surpresa ainda. Existem outras ligações também envolvendo políticos em várias regiões do Brasil, empresários, e tem gente também que está dando pouca atenção à CPI que está acontecendo no Distrito Federal. Eu estou vendo as pessoas não dando tanta relevância e casualmente eu vou lá, assisto as outivas e tem muita coisa que está saindo dali. Inclusive, Rovaidri, se os deputados e senadores bolsonaristas fossem um tantinho inteligentes assim, eles teriam assistido a CPI do Distrito Federal e teriam esquecido essa história. Porque lá está claro, inclusive representantes da polícia do Distrito Federal dizendo as omissões do Anderson Torres, de figuras ligadas ao Anderson Torres, também as omissões relacionadas aos comunicados que foram formalizados pelo governo federal, ao Distrito Federal. Então, assim, toda a narrativa que os bolsonaristas estão tentando construir
a própria CPI que está acontecendo no Distrito Federal está desmontando. Essa semana, acho que vocês viram aquela imagem patética do empresário bolsonarista que disse que não estava nos atos, e aí mostraram fotografias dele, ele, não, é porque eu não estava lá dessa maneira, né? Acho que foi uma cópia dele, né? Clonaram ele, ou fizeram a edição das fotos, inseriram ele nas fotos, e aí ele ficou meio tentando negar, e depois que viu que não dava para negar, acabou reconhecendo a participação dele, mas isso é a ponta do iceberg. E digo mais, estas pessoas não estão acostumadas à pressão. Veja lá o chefão do governo Bolsonaro, o ministro da Justiça, secretário de Segurança do Distrito Federal, que está com depressão, está magro, já procurou representante da Justiça para tentar sondar a possibilidade de um acordo. Muita gente falou que a questão da Lindora Araújo envolvendo o Moro foi uma cortina de fumaça para soltar o Anderson Torres, mas as pessoas esquecem que não é automático, tá? Não é porque a Lindora Araújo recomendou que ele seja solto que vai se aceitar. Se tem outros recursos que serão interpostos ali para dizer se aceita ou não. E eu não acredito nessa soltura, como muita gente está falando, imediata do Anderson Torres, não, porque ele está por isso aqui, Rovaidri, de abrir o bico, de aceitar fazer uma delação. Olha só, eu estava aqui olhando no YouTube, Dri, tem muitos comentários, sabe? Inclusive superchat aqui. É, o Rômulo Galo, né? Exatamente, dizendo que essas imagens são uma bomba. Primeiro, eu acho que o governo já tinha essas governo, imagens, né? No colo do governo. Eu acho que o governo já tinha essas imagens. Eu não vi atitude muito suspeita do Anderson Torres, né? Gonçalves Dias. É preciso ponderar que ele estava 5 dias úteis no cargo. Não teve transição, Jesse. Heleno não fez transição. Quando acontece o evento do dia 8, ele percebe o tamanho do pepino de ele não ter exonerado todo mundo antes. E no dia 18, segundo matéria do Plínio, já mostram 15 pessoas exoneradas. Ou seja, a partir dessas imagens, inclusive, provavelmente, ele começa a demitir as pessoas. E depois disso, a gente chama atenção muitas vezes para infiltrados que ainda estavam lá. Aqui na fora, a gente vai dizer, infiltrado significa gente do governo Bolsonaro, da confiança do bolsonarismo. Ainda estava no Jaci, fizemos várias matérias. Então... Não tem novidade para a gente. Para a gente não tem novidade. Olha só, tem gente falando, como assim só abrindo a porta? Mas eles, é isso que o Romar falou. Vocês também queriam que ele tivesse o quê? Lutando com a galera, né? Não vai lutar. Saindo na porrada, né? Com os vândalos. Não tem como. Ele está abrindo a porta para não quebrar a porta. Entre outras coisas, né, gente? Não quero que... Não tenho nenhuma relação com... O Gonçalves Dias, a única Gonçalves Dias que eu conheço é o poeta, vou fazer aqui no Haddad agora. Né? É o poeta. Então, eu conheço o poeta. Aí, esse aí não, nunca tomei um café, não sei o que é. Mas não me parece que ele está tipo de suspeita. Já que você falou aí, e não sei se o Carlito quer comentar mais alguma coisa desse assunto, desse vídeo, dessas imagens, né? Da Câmara de Segurança, que a CNN teve acesso, a gente também já falou, né? Por que a CNN, né, está divulgando isso? A CNN que tem aí disputado o público da Jovem Pan, né? E tem outros assuntos aqui que a gente queria falar com o Carlito, mas é estranho, aproveitando, é estranho, né, Carlito, a CNN vir com essas imagens exclusivas aí, sendo que são imagens públicas, né? Já devem estar sendo analisadas. E se falar que existiu um pedido de sigilo, o Rovai estava em Brasília no café da manhã que a gente foi participar em fevereiro, e eu lembro que uma das perguntas que foi feita ao Pimenta, ministro da SECOM, né, por que algumas imagens estavam colocadas ali em sigilo? E na época ele informou que foi um pedido das pessoas que estavam conduzindo a investigação. E até aí tudo bem, faz um sentido realmente, porque como até nessas imagens que foram vinculadas na CNN Brasil, se tem ali um borrão no rosto de algumas pessoas, para que realmente as pessoas acabem não se enxergando ali e não se escondam, não fujam, ou se livrem talvez ali de
materiais que possam apresentar cada vez mais a culpabilidade dessas pessoas em tudo que aconteceu no dia 8 de janeiro. O grande problema que eu acredito, e aqui é uma falha em relação à comunicação, é que essa questão de como as coisas são passadas para a mídia como todo, e eu não me refiro só à CNN, mas à revista Fórum, a outros meios de mídia também, precisa ter uma atenção maior. Porque, como você bem citou, Dri, é muito estranho como é que CNN Brasil e Folha de São Paulo, por exemplo, têm conseguido com frequência furos que, em tese, não teriam como ter vazado, senão através de alguém realmente dentro do governo, entendeu? E isso é preocupante, porque como o Rovai estava falando antes de eu entrar aqui, na questão que reflete a desaprovação do governo Lula ter aumentado, e a gente também precisa comentar que o regular também aumentou, né? E levando em consideração a margem de erro, fica praticamente um pelo outro ali, mas eu acho que muito disso é a falha da comunicação envolvendo o Paulo Pimenta. E eu preciso aproveitar a audiência de vocês para falar isso aqui, porque essa semana eu acabei sendo vítima até de uma informação falsa que começaram a vincular nas redes, que essas supostas críticas que eu estaria fazendo ao Pimenta é porque eu não estou recebendo dinheiro do governo para poder defender o governo, e por isso eu comecei a atacar o Pimenta. E, na verdade, as minhas críticas à comunicação do PT como um todo, ela existe há muito tempo. Inclusive, ano passado, quando me convidaram para um evento em São Paulo do PT, esse convite partiu após uma crítica à comunicação do Partido dos Trabalhadores. E a gente precisa lembrar que não adianta você ter uma estrutura de comunicação na esquerda, seja com influenciadores, com meios de comunicação, com mídia impressa, se você não tem, por exemplo, lá em cima, o entendimento de como se comunicar com o público. Porque o trabalho que a gente está fazendo aqui, por exemplo, nas redes, é a conexão direta com o público. Nós somos mídia independente. O trabalho que a SECOM faz é o trabalho de conectar o governo com o povo. Aí quando eu leio, Rovai, como eu li a entrevista que... Eu vi, na verdade, a entrevista, Adri, Rovai, que o Pimenta deu para a Carta Capital, explicando que está tendo realmente algumas falhas no, na comunicação, porque são 37 ministérios, alguns ministros foram governadores, candidato à presidência, e aí eles querem, às vezes, falar antes da SECOM. Para mim, isso mostra falta de hierarquia. Porque imagina, por exemplo, vocês me contratam para trabalhar aqui com vocês, e aí eu decido que eu faço live na hora que eu quero, não é na hora que a gente combinou, é na hora que eu quero. Eu tenho acesso à StreamYard da Folha, da revista Fórum, e aí eu entro aqui, ah, eu acho que eu vou fazer uma live agora, 2 horas. Aí eu acho que eu vou fazer uma live 3 horas. É hierarquia. Os ministros precisam entender, e o Pimenta precisa impor isso, que nada relacionado à comunicação sai sem passar por ele. Olha o que aconteceu ontem com a fala do Lula sobre os jogos, que foi infeliz. E isso não é culpa do Lula. Isso é uma falha do Pimenta. Mas aí eu acho que foi aquela coisa que o Lula falou sem ter um discurso pronto. Ele falou aquela coisa que é meio uma coisa senso comum. Muita gente acha isso. Porque muita gente acha isso. Acho que algumas pautas ele tem que ser melhor brifado, Rovai. Sabe por quê? É. O Lula tem um neto que é designer de jogos. Entendeu? Então, mas se ele precisa de alguém para ele, o filho dele era montou a primeira coisa de games na TV Bandeirantes, naquela confusão toda. O filho dele é um cara que trabalha com isso há 20, 25 anos. Okay. Então, você imagina, se ele mesmo com isso tudo falou isso daí, você acha que se o Pimenta falasse o que ele devia falar nesse caso, não ia resolver nada? Não, mas a questão não é o Pimenta dizer o que ele iria falar, é fazer um briefing. Por exemplo, a gente está vendo esses atentados. Existe as palavras-chave, entre aspas, ligadas a esses atentados, que seria extrema-direita, redes sociais e suposta violência de jogos. Tá? Isso são 3 palavras-chave. Inclusive, quem acompanha essas pautas sabe que as pautas estão conectadas. Então, o que é que o Pimenta deveria falar? Presidente, essas pautas se conectam. Então, ele trazer algumas informações para que o Lula tenha ali uma bagagem para poder responder sobre algumas pautas, entendeu? Fazer uma parênteses aqui. Eu tinha um amigo que trabalhava no discurso presidencial. Era ligado à Secretaria-Geral da Presidência no primeiro e segundo governo Lula. Eu ia visitar ele, ficava às vezes com ele ali uma tarde inteira, batendo papo, e eu ficava assistindo eles assistirem o Lula lendo ou não o discurso que eles tinham feito. Aí, cara, eles ficavam desesperados, porque tinha tudo escrito, todo o script, discurso feitinho, com os dados precisos. Daqui a pouco o Lula pegava e falava o que queria.
Ele sempre fez isso. Estou só contextualizando. Aí você pega, por exemplo, essa questão da Shein. Cara, quantas pessoas avisaram que isso podia dar merda? Mas o Haddad estava convencido de que não ia dar merda e convenceu o Lula de que não ia dar. E aí meteu essa coisa aí, porque nem tudo. A comunicação, ela tem um limite. Eu sei porque eu faço isso a vida inteira. Tem um limite à comunicação, né? O fato que você está lidando é que nem técnico, né? Se você tem 10 craques numa equipe, às vezes é mais difícil do que você tem 5. Você consegue botar o time para jogar melhor com 4, 5 craques do que com 10 pessoas que se acham absolutamente craques. Tem aquele time de Romário, Bebeto, Flamengo, Edmundo, não sei o que é o melhor time do mundo, que não é fácil para um técnico botar esse time para jogar. Mas eu acho que eles precisam melhorar. Olha a comunicação aqui, ó, no dia da questão da polêmica da Shein. Só foi um post dizendo que, atenção, tudo segue igual como antes. As mudanças só vão afetar o indivíduo que está fraudando, que é esse o ponto. Né? Então, assim, eu acho que ele deveria ser mais audiovisual, porque ele é muito fotográfico, é sempre uma imagem animada ou sempre uma imagem estática, e é a questão que ele tem de melhorar. O vídeo, por exemplo, que foi feito ali dos 100 dias do governo Lula, onde mostra ali, por exemplo, o Brasil voltou, ao invés de ouvir as pessoas do povo falando do Brasil voltou, quem está no vídeo são celebridades. Aí aparece aqui celebridades, o vídeo começa perfeito, com letrinha ali, legendas na tela, né, explicando como é que o Brasil voltou e tudo mais, a ter sua dignidade. Aí aparece Dan Stubart, aparece depois a Denise Fraga, ou seja, vão aparecendo celebridades, né? E isso aqui, qual que é o lema que a gente está trazendo com relação à derrota do Bolsonaro? A gente precisa reconstruir o Brasil, e o Brasil vai ser reconstruído de pessoas. E assim, tudo isso que eu estou falando aqui, eu tenho uma paciência de entender que existe um tempo de adequação, né? Porque é óbvio que o Pimenta não ia entrar em janeiro e no primeiro mês já está tudo maravilhoso. Mas são sinais que ele precisa se atentar mais, porque é a porta de entrada do governo, é a comunicação. Mas eu sei que realmente não é fácil. O Lula tem uma personalidade forte e autônoma, né? Ele não é brifado, entre aspas. Mas assim, a comunicação poderia depois ter conversado com ele, ele já ter emitido uma nota, ter citado a questão do filho e do neto, que é relacionado aos games, para que os pontos fossem colocados ali nos is. Olha só, eu vou ler os superchats, Rovai, comunidade. Eu acho que essa questão ainda vai sair muito maior, porque eles vão fazer um baita evento com todos os gamers e ainda vai conseguir dialogar com esse segmento. É, e está na pauta do governo Lula, sejamos justos. Está na pauta do governo Lula o projeto Lula Play, que foca ali o investimento em produção de games, regularização para o setor, investimento. Tá? Isso é um fato. Oh, só uma coisa, depois dá uma olhada no nosso e-mail com o Mauro Lopes, ele está lá no Congresso, manda informações. Quando você lê, tá, eu posso já depois dar, porque parece que o Gonçalves Dias depõe hoje na Comissão de Segurança. Por isso que eles soltaram isso. Então, eles fizeram já de caso pensado. Né? É isso, a gente pode transmitir esse depoimento, então. Exato. Né, já verificar isso. Mas vai lendo os comentários, eu vou apurando. E lê aqui o que o Mauro mandou aqui, informação. Não, aí não, aí depois tá. Eu vou ler aqui os superchats. A Jandira Ferreira diz, muito amadorismo na comunicação nas redes antissociais. Carlos Carvalho, Dri, avisa Rovai que precisamos sair do Vale Tudo da mídia alternativa. Temos canais alternativos manchetando que Lula peitou um império. Ou um absurdo. Maurício Lourenço Taboão diz, Gonçalves Dias veio coordenar segurança de Lula em Taboão. Rômulo Galo diz, eu já tinha lido, né, mas vou ler de novo, essas imagens são uma bomba no colo do governo. Sérgio Marques, olá, Adri Rovai, nas imagens aparece um homem alto, careca, recepcionando os terroristas, estão apontando que é um de Gonçalves Dias. Não, é o Gonçalves Dias, o cara. O jogo de xadrez está ficando estranho, exato. Sérgio Martins, obrigada pelos superchats, não estou conseguindo pôr na tela, porque travou aqui o nosso sistema, mas eu li aqui pelo YouTube. Rovai. Está marcado às 14 horas o Gonçalves Dias na Comissão de Segurança. O Mauro mandou uma matéria que ele bateu rapidinho aí para a redação, esse pessoal só me confirma se recebeu. Né?
Ele disse que está todo mundo, caiu como uma bomba, os bolsonaristas estão na ofensiva. Deve ser um dia tenso lá, esse depoimento do Gonçalves Dias, a partir das 2, se for transmitido pela... Certamente vai Cama, ser. A gente vai transmitir. O Mauro está achando que vão cancelar, né? Porque com esse clima todo... Seria um erro do governo deixar o cara que não deve ser um grande orador, não é um Flávio Dino, né? Não é um Silvio Almeida. Agora, às vezes, é nessas horas que aparece o bom jogador também, né, Carlito? É nessa Exatamente. Hora que você fala, ó, se vira, né, mano. Tem que estar pronto, né? O bumbum é seu, né? Entrar no jogo para decidir, né? Porque as imagens, como você falou, ela consolida os pontos que a gente já imaginava dentro da organização da extrema-direita, do que aconteceu. E, estranhamente, como a gente está falando, isso vazou para a CNN Brasil em um momento tão chave, como bem lembrou a Adri aqui. Está aparecendo, sabe o quê, Rovai? Essa briguinha entre Estados Unidos e União Europeia contra o Lula, que só foi o Lula falar ali que os países que compõem o BRICS ou que fazem parte do novo Banco de Desenvolvimento vão negociar em outra moeda que não dólar, que do nada o Brasil passou a apoiar a Rússia, o Brasil passou a ser um pária, de certo modo. E eu queria até falar um pouco mais disso antes de a gente terminar essa live, porque tem uma explicação bem pontual para esse chilique da União Europeia e dos Estados Unidos da América. Opa! Essa questão aí, toda a mídia liberal, né, Carlito? Aí batendo no Lula. Essa é uma área que eu domino, que é a área da ciência política, lei da relação internacional, e tem um cientista político, eu já vou aproveitar e tocar nisso aqui, chamado Joseph Nye, que ele explica 3 conceitos importantes da ciência política: o conceito de soft power, hard power e smart power. O que seria cada um desses conceitos? O smart power seria um poder brando, um poder suave. Por exemplo, o Pelé, durante muito tempo, foi um exemplo de soft power brasileiro. Pelé viajava o mundo para poder levar o futebol, a cultura brasileira através do futebol, a Carmen Miranda, o samba, que a gente exporta muito hoje, a bossa nova, são exemplos de soft power, a cultura brasileira. Hoje em dia, Carlito, soft power é feito através, por exemplo, pelo Império Americano, das fundações internacionais. Você pega essas grandes fundações de milionários e põe para fazer, proteger a Amazônia, fazer aquilo, vai aquilo. Esse é um tipo de soft power. Você não vem com o big stick, que é a política do porrete. Mas né? O problema deles é esse agora, porque eles fazem uso automático, Rovai, do soft e do hard. Eles fazem uso do soft com a cultura, que era quase que implícita a exportação da cultura norte-americana. Quem viveu o final da década de 90 e toda a primeira década de 2000 vai lembrar a ascensão dos grupos de música, filmes, seriados dos Estados Unidos da América que bombavam no Brasil e no mundo, inclusive replicando-se calçados, o vestuário, enfim, tudo atrelado à estética estadunidense. E aí, quando a China começa a ganhar força, logo após ali o que aconteceu em 2001, nos Estados Unidos, né, no 11 de setembro, o Joseph Nye, em 2004, já começa a falar do conceito de smart power, que é a nação que utiliza de forma inteligente, Rovai, os princípios de smart power, que é a influência através, sem usar força, para ficar bem, bem claro para o público, e também o hard power, que é a influência com força, no caso dos Estados Unidos, o poderio bélico dele serve de exemplo para essa ameaça, e o poder da inteligência que veio com o smart power. Aí onde é que entra o ponto-chave agora, Rovai Dri? Vocês lembram que antes da Dilma ser impeachmentada, existia um plano de que até 2019 o BRICS viraria formalmente um bloco econômico. E quem é que está no BRICS? O BRICS hoje reúne 42% da população mundial, só incluindo Brasil, Rússia, ainda, Índia, China e África do Sul. Tem 42% da população mundial. 26% do PIB mundial está dentro do BRICS. 20% das transações internacionais estão dentro do BRICS. E com o fomento, Rovai Dri, do NBD, que é o novo Banco de Desenvolvimento, sabe quem mais está querendo fazer parte das negociações com o BRICS? Arábia Saudita, Emirados Árabes Unidos, Irã, França, Colômbia, Uruguai, Argentina, Colômbia, Egito.
Então imagina todos estes países comercializando em uma moeda que não seja o dólar. Eu usei até uma matéria de vocês, que foi importantíssima, que replicou a entrevista do Trump ao Tucker Carlson, que o Trump falou. Essa história de não usar o dólar é como se a gente perdesse a Segunda Guerra Mundial. Porque para a gente, o que a gente tem é o dólar. E o que é que o Lula falou? Quem determinou que o dólar tem de ser a moeda transacional? E é esse o problema. Aí, poucos dias após o Lula falar lá no discurso de posse da Dilma que não se deveria usar o dólar como moeda, do nada, o discurso do Lula que foi o seguinte, Rovai, Dri, audiência, nem o Zelensky pode ter tudo e nem o Putin pode ter tudo. Eles terão de fazer concessão. Como é que seria essa concessão? Para acabar com a guerra, retroage a como estava o território ucraniano e russo até o início de 2022, que incluía a Crimeia como território russo, e em outro momento se questionaria a questão da Crimeia, porque neste momento o importante era acabar com a guerra. E aí sabe o que é que os americanos e os europeus falaram? Que o Lula erra ao dizer que os Estados Unidos e a Europa fomentam a guerra. Mas peraí, quem é que está enviando armas para Kiev? É o Brasil? Quem é que está pressionando a Suécia e a Finlândia para poder entrar ali na OTAN? Descumprindo, inclusive, o acordo assinado no passado com a antiga na transição da União Soviética com a Rússia, para que não se expandisse mais os países membros da OTAN para o leste europeu. Porque não existe mais o Pacto de Varsóvia, Rovaidri, que eram os países que eram protegidos pela União Soviética. Então, o Putin está sendo apertado ali pelos países da Europa e financiado armamentista, bellicamente falando, pelos Estados Unidos. Então, a fala do Lula está totalmente coerente. Quem está fomentando a guerra são eles nesse momento. E aí, quem vem falar de paz é atacado. Agora, olha o exemplo, Rovaidri. Estados Unidos invadiu Irã, Iraque, invadiu o Afeganistão. Neste momento, por exemplo, patrocina ataques ao Iêmen. E é esse povo que quer falar em paz. Vamos lá, o que temos mais na pauta? O clima está quente. Mauro está lá no Congresso. Talvez daqui a pouco a gente coloque ele aqui, traga ele para falar sobre o que está acontecendo. Apesar que a Sâmia também estava na Comissão de Segurança, tá? A Sâmia vai estar aqui. E a Sâmia vai estar aqui daqui a pouco. Mas vamos rodar o giro de notícias. O Carlito chegou a comentar aí sobre o Anderson Torres, né? E a gente tem aqui uma notícia de hoje que a Polícia Federal está fazendo aí uma devassa, né, do celular e encontrou aí uma ligação para o Flávio Bolsonaro. Já tinha encontrado com o governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha, né? E agora é na notícia de hoje que foi encontrada a ligação para o Flávio Bolsonaro. Você acha que o Anderson Torres vai entregar o jogo? Porque ele, né, a notícia de ontem também, emagreceu 12 quilos, está preso desde o dia 14 de janeiro, já abandonou aí o advogado indicado pelo Bolsonaro, né, pelo clã Bolsonaro. Então, daí, agora entregou ontem, né, os acessos, as senhas do celular e aos e-mails. Então, a gente já tem aí a primeira de notícia divulgada depois dessa liberação aí dos acessos do Anderson Torres. O que você acha, Carlito? Eu acho que ele não vai falar ainda. Tanto que o próprio Bolsonaro está semanalmente monitorando a situação do Anderson Torres. Inclusive, dentro da discussão ali do clã Bolsonaro, quando ele rompeu com os advogados ligados à família, o clã ficou muito preocupado, porque aconteceu exatamente essa dinâmica, Adri Rovai. Ele rompe com o advogado recomendado pelo Flávio e pela família Bolsonaro, e aí, na mesma semana, a esposa dele foi vista tentando dialogar com alguns parlamentares para tentar fazer uma ponte com ministros do STF. E convenhamos que a esposa de um cara que está preso há aproximadamente 3 meses não iria procurar a justiça, senão para tentar apresentar o contraponto. Outro ponto que corrobora para a questão de que o Anderson Torres pode falar é a questão de que colegas dele da Polícia Federal têm dito que ele tem confidenciado a estas pessoas a sua vontade de falar. Só que o que é que eu acho que está acontecendo neste momento? Ele está mandando recados para o clã Bolsonaro.
olha, eu não estou bem, eu estou doente, já desfiz aqui da defesa, o que é que vocês vão fazer? Alguém vai dividir a culpa comigo ou eu vou ter de abrir a boca? Porque se ele é o homem-bomba do Bolsonaro, essa é a grande verdade. Porque tudo que a gente já sabe até o momento, inclusive vazou novos documentos agora, que corroboram a versão que diz respeito à operação que aconteceu no dia 30 de outubro de 2022 com a Polícia Rodoviária Federal, onde até mesmo policiais que estavam de folga ou recesso foram convidados a participar da operação no dia 30 de outubro. E eu acho o seguinte, Dri, inclusive a própria justiça está agindo corretamente neste momento. Eu acho que tem de realmente, né, não oferecer nada agora para ver até onde ele aguenta para poder começar a falar. Mas o que eu posso dizer para vocês é que não passa nem um fio neste momento, né, na cabeça ali do clã Bolsonaro de que o Anderson Torres não estaria disposto a falar, porque ele está disposto a falar. E essas mensagens aí que tem vazado são propositais para que o comunicado chegue lá, para que ele saiba, ó, tô aqui, viu? Já me procuraram, descobriram mais coisas. Porque olha a quantidade de crimes, ó, vai dizer que tem. A minuta golpista, uma suposta conspiração para o ato do dia 8 de janeiro, uma suposta conspiração para atentar contra os atos democráticos, contra a eleição e contra o Estado Democrático de Direito, com as operações da Polícia Rodoviária Federal no ano passado. O Anderson Torres pode ficar facilmente mais de 20 anos preso. Então, assim, para quem está achando que não vai acontecer, vai. E sobre a decisão da Lindora Araújo de antes de ontem, né, que muita gente falou, de ontem, segunda-feira, em relação à soltura dele, não é bem assim, porque tudo que a gente tem visto acontecer após a prisão do Anderson Torres só corroborou para incriminá-lo ainda mais. Então, essa narrativa de que não, ele não representa o risco, ele vai cumprir a prisão em uma modalidade diferente, não corrobora. Por quê? Porque ele poderia, quando foi preso, o Rovaidri, ter falado o seguinte, ó, teve isso. É o que a gente chama dentro do direito de situações atenuantes, que aliviariam a situação dele, que seria a confissão. Ele não fez nada. Ele está deixando a polícia descobrir, a justiça descobrir. Então, cada ação nova que a polícia descobre só corrobora o discurso de que ele pode estar obstruindo o trabalho da justiça e da polícia. Então, ele não será solto facilmente, como muita gente imagina, não. Desculpa voltar à história aqui, Calito, do general Gonçalves Dias, mas é preciso apurar isso que a gente tiver na redação. Né, que a CNN parece que manipula a ordem dos tratores. Ela mostra ele ali no começo do vídeo e depois mostra toda a depredação. Só que o momento em que ele está, que está no começo, seria no momento 16h30 do vídeo, das 16 horas e 30 minutos. Eu vou até passar aqui para a redação e isso, então, demonstraria, ele já está no final com a evacuação sendo feita. Então, ele estaria ali tentando acalmar as pessoas, né? Porque ele estava sem equipe. Então, é outro dado que, assim, vai ajudá-lo, inclusive, no depoimento que ele vai dar daqui a pouco, falar, olha, aqui tem uma manipulação midiática. Eles armaram, eles sabiam que o Gonçalves Dias ia hoje, viram que o Heleno não podia ir ontem, vazaram o vídeo hoje, foi toda uma armação da extrema-direita do Partido Militar. Está cada hora, mas cada vez mais claro, viu, Dri e Carlito? Eu ainda acho, Rovai, que isso será um tiro no pé deles, porque olha o que aconteceu, você, em uma visualização do vídeo, já encontrou possibilidades ali de manipulações na questão cronológica, né, do material, para poder criar uma versão que corroborasse o que neste momento os bolsonaristas queriam que fosse a verdade. Eu acho ainda que isso vai ser um tiro no pé dos bolsonaristas, porque eu tenho uns 99% de certeza que tem algumas cartas na manga aí que vão começar a ser usadas pelo governo nessa CPMI, ou até mesmo hoje já começa ali algum tipo de recado. Porque vazando isso como vazou agora de manhã, com certeza alguém já deve ter conversado com o Gonçalves Dias,
para poder saber o que aconteceu e para atualizar ele também sobre outras informações que talvez ele não tenha tido acesso ainda, que eu acho muito pouco provável também, tá? Mas eu não sei se essa oitiva dele hoje vai ser ruim não, viu, Rovai? Talvez seja determinante, inclusive, para desmontar essa narrativa que eles querem criar aí em relação ao governo Lula. Carlito, vou te liberar, queria agradecer muitíssimo aqui a sua vinda aqui hoje. Sigam lá, o Historiador, canal do Carlito, e até a próxima. Muito obrigada, Carlito. Até a próxima, queria agradecer a vocês a participação aqui e convidar também às 13 horas para quem quiser me ver lá na Folha Democrata, uma hora de política, a gente está lá ao vivo também. Saindo daqui, quem quiser ir lá vai ser um prazer. Ah, que legal, Carlito. Todo dia às 13 horas, é isso? Todo dia às 13 horas, das 13 às 14, uma hora de política. Muita gente abordou algumas questões envolvendo aí essa briga diplomática entre Brasil, Estados Unidos e União Europeia, e as outras questões envolvendo o advogado do Moro, né, que é o Dallaiol. Que é quem está falando pelo Moro é o Dallaiol. Muito bem. Legal, então vamos até lá. Mais, gente. Tchau. Obrigada, salve, Carlito. Salve, Carlito. Um abração, meu amigo. E olha só, estamos aqui com a deputada federal, Sâmia Bonfim. Já chegou aqui, muito bem-vinda, Sâmia. Tudo bem? Oi, Dri, obrigada, tudo bem? E você, tudo bem, Rovai? Tamo junto. Tudo bem, querida. Tô aqui em Brasília mesmo. É, clima tá quente. Você tá no gabinete, né? Tô aqui no gabinete, tava agora há pouco nas comissões, me revezando entre a CCJ e a educação, mas aí eu vim para cá agora, que tem uma tranquilizada, aí eu consigo falar com vocês também. O Mauro também está lá, eu vou pedir para ele entrar com um informe rápido de 2 minutos. Oi, Dri. Comentários, viu, Sâmia? Oi, Dri, oi, Rovai. Sâmia, a gente estava junto aqui até agora há pouco, né? Nos encontramos aqui. Eu vim aqui para o Salão Verde da Câmara, né? Aqui é um lugar de passagem, a entrada do plenário. Estou ao lado do meu amigo, doutor Ulisses Guimarães, aqui, da estátua do Ulisses Guimarães. Vim para cá, porque o corredor das comissões lá está muito agitado, muito barulhento. Encontrei a Sâmia na Comissão de Constituição e Justiça. A palavra, acho que a Sâmia pode informá-los bem melhor do que eu, mas a palavra para esta manhã aqui, várias comissões reunidas, é tensão. Há uma grande tensão. O vídeo das câmeras internas do Planalto, especialmente do G. Dias, tiveram um grande impacto aqui, os bolsonaristas estão em franca ofensiva, segundo conversei com o Sami, depois com outros parlamentares, eles estão obstruindo os trabalhos em todas as comissões para forçar a instalação da CPMI. Encontrei o líder do governo, Zé Guimarães, ele estava bem tenso também, e aí perguntei sobre essa convocação do general Dias para hoje às 14 horas, na Comissão de Segurança, a mais bolsonarista das comissões da Câmara. Ele falou, não sei, estou falando com o Padilha, ele estava muito nervoso, estou conversando com o Padilha para ver o que a gente vai fazer, se ele vem ou não vem. Segundo dois parlamentares com quem eu conversei, era uma convocação que aparentemente foi transformada em convite. Então talvez ele não seja obrigado a vir, da mesma maneira como o Heleno, o general do lado de lá não foi, na CPI, o general do lado de cá não necessariamente precisa vir à comissão aqui da Câmara, né? O cenário realmente estão muito agressivos, muito ofensivos, e sinto realmente a base do governo bem tensa com esse clima todo aí. Acho que é basicamente isso por enquanto, mas a Sâmia tem condição de informar e avaliar bem melhor do que eu, claro. Obrigado, Mauro. Qualquer coisa eu te chamo mais no final do programa, mais uma vez aí, se tiver por aí. Obrigado. Valeu. Sâmia, o Mauro estava com esse espírito de que há uma tensão no ar, né? Você sentiu a mesma coisa também? Ova, eles estão obstruindo de fato todas as comissões. Ontem não chegou a abrir a sessão plenária, tinha sido convocada para derrubar vetos e também para votar PLNs, né, que são aqueles recursos extraordinários para áreas. Desculpa, gente, estou com uma atuação. 10 dias e não passa, e vou de novo para dar uma tossida. Melhoras para você também. Mas é tudo justamente para tentar instalar a CPMI dos atos do dia 8 de janeiro. E eu vou ser sincera, Romai, assim, eu não vejo
motivação para tentar obstruir que essa CPI seja instalada, assim. Eu acho que enquanto não se instala, dá uma impressão errada de que se tem algo a esconder. É o que eles querem, criar factoides, dizendo, olha, não querem ter a CPI, porque não querem que a gente investigue. E é bom que você tenha uma CPI aqui no, na Câmara do Distrito Federal. Está tendo uma CPI, não está boa para eles, assim. Os bolsonaristas estão tendo que responder várias ilegalidades, ações por parte de empresários, no que diz respeito ao financiamento, tudo isso é dando para ser identificado. Eu entendo que já tem um processo em curso no Supremo, que está bem, as pessoas estão sendo identificadas, indiciadas, se tornaram réus, né, efetivamente, nos últimos dias, mas eu acho que é mais um instrumento, é o Congresso Nacional também tratando de punir esses golpistas que tentaram dar um golpe de Estado no dia 8 de janeiro. Essa é a minha posição. Por hora, eu vejo o governo tentando se organizar, e ver a melhor forma. Eu acho que vai ser inevitável, sabe, a instalação dessa CPI, porque é um clima de não dá para fazer nada. E tem muita coisa agora, né? A pauta toda chega no Congresso. O próprio arcabouço fiscal que o governo quer aprovar, em tese, seria nos próximos 15 dias. Desse jeito não tem condição. As medidas provisórias, como a do próprio Bolsa Família, né? Também precisa ser votada. Tem muita coisa importante, então precisa, acho que precisa instalar, vamos instalar e vamos usar a CPI para ir para cima desses caras que são desrespeito à vontade popular e invadiram os três poderes. Essa é a minha posição, né? Nem debati isso na bancada do pessoal ainda, mas é a minha posição. Eu acho que é uma Sâmia, bobagem, né? Então, eu tô falando isso aí desde o começo de janeiro. Né? O pessoal acha meio doidão, tal, falou, olha, quem não faz CPI, toma. Vai. E outra coisa, uma CPI dessa é uma obrigação com a instituição, com as instituições brasileiras, com a democracia. Eu entendo, claro, ninguém é bobo aqui, ninguém nasceu ontem, que isso prejudica o andamento dos trabalhos no Congresso. É um fato. Só que um fato da vida é que no dia 8 de janeiro teve uma tentativa de golpe no Brasil. É um fato da política. E vai fazer de conta que não aconteceu nada, deixa investigar na Polícia Federal, deixa aí, eles vão ficar usando esses vídeos, que eu vou fazer um fala ou vai para explicar melhor, mas o vídeo é montado. O vídeo é editado, Sânia. Eles colocam o general Gonçalves Dias antes, como se aquilo tivesse sido antes das depredações. E aquilo é no final. Ele já está abrindo a porta meio assim, pô, fudeu, né? Vai embora, cara, sai daqui. Ele percebeu que ele não tinha comandados. E a gente fez várias e várias matérias aqui mostrando isso, enfim. Que bom que estamos alinhados, sabe? Que bom que ele é deputado. inclusive, Rovai, olha, assim que abriu o trabalho legislativo, eu mesma, antes da extrema-direita, eu na época era líder do PSOL, eu protocolei um pedido de CPI dos atos golpistas. Cheguei a recolher algumas assinaturas. Na época, de fato, não deu para recolher tantas assim, porque já tinha uma orientação de não dar palco, né, não fazer da Câmara um instrumento para tratar desse tema. Mas é porque eu tinha a compreensão, e ainda tenho, de que também é parte da luta para que não haja anistia para os golpistas, né, para que se tenha reparação histórica diante de tudo que fizeram. Tanto no 8 de janeiro, mas também nos últimos anos, acho que tem que ser um instrumento nosso. E aí, com o tempo, a própria extrema-direita sugeriu uma CPMI como parte da disputa da narrativa que eles sempre fazem, né? Sobre os fatos, para tentar fugir da culpa, etc. Mas, enfim, eu também sempre achei que tinha que ter, e agora, então, mais do que nunca, porque né, atrapalha o trabalho legislativo. Mas mais atrapalhado do que tá, não tem condição de ficar assim, porque nada vai ser aprovado. Não dá para aprovar um requerimento. Assim, na Comissão de Educação, que eu acompanhei também, eles estavam muito mal de obstrução, porque eu acho que é uma turma um pouco mais inexperiente. Foi só ter paciência que deu para aprovar tudo que a gente queria. Mas a CCJ, por exemplo, tá sem condição de fazer nada, assim. Porque eles têm número e ficam ali se inscrevendo, debatendo, né? Aqueles instrumentos todos. E não vai ter uma MP que vai ser aprovada desse jeito. Eles vão para fazer um circo, né? Que nem a gente viu na Comissão de Segurança, né? Quando o Flávio Dino foi, depois com o Silvio Almeida ainda deu para, acho que depois do que tinha rolado no dia anterior, né? Ainda deu para rolar a audiência. Você acha que Oh, esse. só posso, desculpa Tá. te interromper, Adri,
mas para a gente encerrar esse capítulo, aqui acaba de ser uma nota de esclarecimento do Gabinete de Segurança Institucional, tá? Eu vou ler rapidamente, é importante, acho que nem a Sânia deve ter lido ainda. É, eu não vi. A respeito de reportagem veiculada no dia de hoje, vou pôr aqui na tela, Drica, assim as pessoas podem ler também. Compartilhar a tela. É aquilo que eu estava falando. Eu acabei de falar e está saindo a nota aqui. Então, é importante usá-la. Onde está aqui, Dri? Oh, eu sou péssimo, mas... Aqui. Entrou, né? A respeito de reportagem veiculada no dia de hoje sobre os ataques do 8 de janeiro, o Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República esclarece que as imagens mostram a atuação dos agentes de segurança, que foi, em um primeiro momento, no sentido de evacuar o quarto e terceiro piso do Palácio do Planalto, concentrando os manifestantes no segundo andar, onde, após aguardar o reforço do pelotão de choque da PM do Distrito Federal, foi possível realizar a prisão dos mesmos. Quanto às afirmações de que agentes do GSI teriam colaborado com invasores do Planalto, informa-se que as condutas de agentes públicos do GSI envolvidos estão sendo apuradas, que foi a matéria do dia 18 no Plínio. 15 já foram punidos. Em sede de sindicância investigativa instaurada no âmbito do Ministério Público, e se condutas regulares forem comprovadas, os autores serão responsabilizados. Cabe ressaltar ainda que as imagens de câmeras de segurança do Palácio do Planalto, gravadas no dia 8 de janeiro, fazem parte do inquérito policial instaurado no âmbito do STF, e o GSI não autorizou ou liberou qualquer imagem que não fosse destinada aos órgãos investigativos responsáveis, tendo em vista a proteção do sigilo de inquérito previsto no artigo 20 do Código do Processo Penal. Ué, quem liberou foram os bolsonaristas, né, amigos do GSI. Enfim. Quem vazou, né? Aí, desculpa te interromper, Pedro, se tiver pergunta, se você não quiser comentar isso, você... É, sim. Mas agora, então, vai ter às 14 horas, só para resumindo aqui, ele vai ir hoje às 14 horas? Vai estar aqui na Comissão de Segurança. Né? Pois é, primeiro eles apresentaram uma convocação, que se costuma transformar em convite, porque convocação é geralmente quando a pessoa não vem, aí é um instrumento muito hostil, digamos assim. Ele pode não vir, porque não é obrigado a vir por enquanto. Não sei se vai ser essa a decisão. Até ontem, em tese, estava confirmada a presença dele. Mas pode ser que diante dos novos vídeos, né, e dessa nova narrativa que estão criando, pode ser que não venha. De todo modo, em algum momento isso deve acontecer, se não hoje, na semana que vem. Não sei se ele vai querer dar tempo para assentar, para, né, construir uma argumentação de forma mais densa, etc. Mas certo é que não dá para fugir desse assunto, né? Eu acho um erro fugir desse assunto, acho que tem que ser debatido, porque se a razão está do nosso lado, sabe? Não vejo por que temer os bolsonaristas. Principalmente a vinda aqui é uma audiência pública, não tem instrumento nenhum, é pergunta e resposta. Então, nosso compromisso é em responder a verdade, né, quando é convidado para vir. Então, eu acho que é o melhor a ser feito, sinceramente. Porque é isso que você falou, que isso que o Rovai falou, né, não dá para fingir que não aconteceu. 8 de janeiro é errado fingir que não aconteceu. Ele aconteceu. Felizmente foi derrotado, uma tentativa de golpe de Estado foi grave, e a gente precisa responsabilizar os responsáveis por isso. Essa é a minha posição, em suma. E aí o que eu ia perguntar antes da gente ler essa nota é sobre esse circo que os bolsonaristas estão fazendo. Como que está lidar com esse tipo de atitude? Que eles vão lá para fazer vídeo para as redes e causam e são agressivos... Como que você tem lidado com isso, com essa oposição bolsonarista barulhenta e agressiva? Olha, Adri, a nossa sorte, assim, é que os ministros do governo Lula que vieram aqui para a Câmara são todos preparados, assim, eu fiquei realmente bem impressionada, a gente já sabia, né, da capacidade política, tanto do Dino quanto do Silvio, ou mesmo da ministra Anísia, que está agora na Comissão de Saúde, veio na semana passada na Comissão da Mulher, todos foram super bem.
porque os bolsonaristas tentam puxar para esse lado da baixaria, da fake news, ideologia de gê, essas coisas todas, e mistura maconha com tudo, uma confusão toda que é para poder seguir alimentando essa base mais fanática. Mas todos conseguiram responder bem, com dado, com propriedade, o Dino com pitadas de cinismo, que eu achei que também foi muito interessante, e não foi, nenhum construiu crise, pelo contrário, acho que deu uma abafada boa. E mesmo nas comissões, assim, eles, quando não tem ministros, né, mas quando é com os demais deputados da base, assim, até agora não teve nenhuma situação em que conseguiram virar o jogo. Acho que teve aquele episódio que a deputada, eu esqueci o nome dela, Zanatta, eu acho, daquele episódio com o deputado do PCdoB, com o Márcio Gerri, que a princípio ela havia chamado de assédio, depois que os vídeos mostraram, né, que não foi uma intenção de assédio, mas foi uma apropriação indevida, já conversei com ele sobre isso, enfim. Ali eles quase conseguiram criar uma situação de crise, mas nem isso foi possível. Então, acho que é o papel deles, sabe, Dri? A gente também não tinha uma outra expectativa. Eles estão aqui para isso, para atrapalhar, para causar, para levar para o baixo nível, para tentar desconcertar. Mas acho que por hora não estão conseguindo isso, mas conseguem contribuir para um cenário de dificuldade de aprovação para o governo. A gente vai entrar em maio, né, também abril, maio, não tem nada ainda assim muito garantido, sabe, para o governo. Nenhuma grande pauta fundamental foi pautada ainda, nem na CCJ, nem no plenário. Vários dias a gente não tem sessão. Então, eu acho que o problema está menos na estridência bolsonarista e mais no governo ainda não ter construído de fato uma base sólida, sabe? Que daí envolve partidos do Centrão, que tem uma lógica da chantagem, tem a ver com os hiperpoderes também do Arthur Lira, tudo passa por ele, então ele chantageou por muito tempo com esse tema das medidas provisórias, porque queria que a Câmara tivesse mais poder. Menos poder para o Senado e, portanto, para o Rodrigo Pacheco, com o preenchimento de cargos, que agora a coisa está se assentando, mas ainda faltava espaço no governo a ser preenchido, de ser um terceiro escalão, aí os caras também vão para cima. Todo mundo já se organiza para uma próxima disputa presidencial na Câmara. E tinha sido confirmado um bloco que, em tese, questionava os hiperpoderes do Lira. Mas ele passou umas 2, 3 semanas e conseguiu conformar um bloco ainda maior, que é o blocão do Lira, que tem todos os partidos que você pode imaginar. Mas aí já é pensando, né, numa eventual, não mais reeleição do Lira, mas eleição do indicado dele, que é o Omar Nascimento. No outro bloco se cogita nomes como o Isnaldo, que é do MDB, ou mesmo Marcos Pereira, do Republicanos. Então, tem muita coisa em jogo e o fato é que ainda não Só gente boa. avançou com nada. Boa, né, Então, gente? como? É isso, assim, na sala de gangsters, todos estão um pouco convidados assim, para participar. Alguns são mais experientes, outros menos, uns mais perigosos, outros menos, mas só a gente, assim, muito bem intencionada em ajudar o governo, sabe? Vai dar certo. Nossa, e Sam, eu queria até te agradecer aqui publicamente por você ter lembrado o deputado Eduardo Banania Bolsonaro, Mas é verdade. que ele nos processou no começo do governo junto com o PAPS. Ele também é o autor do processo, sabe disso, né? É ele e o pai dele, os dois, né? Naquela história de que ele estava lá, ele falou que estava na Austrália. Mas consta que ele estava no Havaí, e aí o pai fala que ele vai parar na Papuda. Eu não consigo entender porque alguém que está no Havaí vai para Papuda, né? E aí depois você descobre que tem aviões do auxílio da presidência com cocaína, tem o senador com ônibus, caminhão cheio de maconha, e eles ficam falando dos outros. Por que que vai para Papuda? Eu não consegui entender ainda, só queria
te agradecer, viu, Sâmia? Sabe que eu nem me lembrava no debate, depois que eu me dei conta que ele também tinha sido. Que ele também, eu podia ter dito isso na hora, inclusive eu só lembrava do Papis, né, do pai dele mesmo. Mas isso é real, porque daí, depois que, como eu me lembrei, teve o caso da própria Patrícia Campos Melo também, que foi achincalhada, até a Miriam Leitão. Eles, né, foram muito agressivos. Imagina a quantidade de jornalistas no contexto da pandemia, tudo. Então, é muito cinismo e é bom jogar esses dados. Esse dado da Abrage, por exemplo, né? Não vou me lembrar de cabeça agora, mas dos centenas de jornalistas também que foram ameaçados, atacados, alguns formalmente processados, como foi o seu caso também do próprio Lula Marques, que está sempre aqui na Câmara tirando fotos e registrando momentos importantes. Então, imagina, a gente tem que aproveitar essas oportunidades para desmentir as fake news, né? Porque eles trabalham muito com isso. Só que essa é até meio risível, assim, porque é tão evidente o quanto eles se seguem, inclusive, atacando jornalistas, que eu falei, bom, vou dar um caso, pelo menos, para ver se, né, se a cara de pau... Não deu para entender. Eu não processei, eu não, mas ele me processou também. Todo mundo elogiou a paciência da Sâmia, né? Porque, olha, tem que ter um controle, né? Olha, Adri, mas nem sempre eu sou paciente. Assim, tem um. Qual que é o segredo? Eu falo, eu bebo, vocês veem que eu tô sempre com uma xicarazinha de água. Eu bebo muita água. Eu percebi que isso, quando o sangue sobe, dá uma. Sabe, você pensa duas vezes, fala, não, tudo. Porque, de fato, eles fazem tudo para tirar a gente do sério. Mas. E eu acho super legítimo também, assim. Explodir para cima deles. Eu mesma já explodi muitas vezes. Mas eu vejo que eles ficam mais incomodados quando a gente fica calmo, quando fica sereno, mais duro no conteúdo. Porque eles também, principalmente quando a gente é mulher, eles querem buscar o estereótipo da que se abala, da descontrolada, da que não tem condição de rebater. Da histérica, né? Da histérica, exato. Eles gostam de reafirmar isso. Como eu disse, é super legítimo quando a gente faz o papel da, entre aspas, histérica, porque é revoltante mesmo, né? Você sai do prumo. Mas quando a gente consegue ser mais calmo, eu sei que eles ficam mais bravos. Às vezes eles falam, nossa, você fica aí com essa voz, calma. Mas o que você está dizendo é absurdo. Falar, ah, então você está incomodando, eu vou tentar seguir um pouco por aí. Mas, infelizmente, nem sempre eu consigo ficar calma, não. Tem também episódios em que eu me estourei e tá tudo bem também, entendeu? A gente é humano também nessas horas. Ô, Sâmia, como é que tá a tua posição em relação ao arcabouço fiscal? Chegou o texto ontem na Câmara, né? Teve essa polêmica do recuo aí do governo em relação à taxação da Shein, dessas lojinhas que fazem essas compras aí. Eu vou ser sincero, eu nunca usei, mas eu conheço, eu não sou que nem o Haddad, eu sei o que é. Sim, não, muita gente, até porque as coisas são caríssimas, né? Então as pessoas procuram uma forma de pagar mais barato para ter brusinha, né? E fala bugigangas e coisas afins. Mas já sobre o arcabouço fiscal, eu estou bastante preocupada, na verdade, vai, porque eu acho que, não, tá claro que é uma agenda do mercado. Que o Haddad apresentou é uma saída para o teto de gastos e não é à toa que vem sendo muito elogiada pela Febraban, pelo Campos Neto, pelo próprio Temer, porque encontraram nela uma saída. O teto de gastos forçou a realização da reforma da Previdência. Esse arcabouço fiscal está forçando para uma nova etapa, que é a desconstitucionalização do piso da educação e da saúde. Porque com o piso constitucional é impossível não cobrir o limite de gastos que pode haver, que é o 70% do crescimento. Ele vai estourar os 70%. Vão cobrir, na verdade, todo o orçamento. Então vai colocar numa situação de disputa entre saúde e educação com as demais áreas sociais. E aí, para não ter essa disputa, então ninguém tem piso. Se investe o quanto quer. E tem outro aspecto que eu achei assim, muito grave, que foi, agora a gente nem estava prevendo que isso aconteceria, mas que chegou no projeto enviado, que é colocar a Caixa e o BNDES dentro do teto de gastos. Eu estou chamando de teto de gastos, é só um ato falho, mas é um novo teto, né, dessa nova regra fiscal. Quando era o teto do Temer, estava fora. E são instrumentos importantíssimos assim, para pensar
desenvolvimento social, programas que muitas vezes não são abarcados pelos demais, pelos ministérios, né? Então, acho que é preocupante, principalmente porque significa que o programa com o qual o Lula foi eleito não vai conseguir ser garantido. Porque como é que você tem dinheiro, por exemplo, para o enfrentamento ao desmatamento, para programa socioambiental, para programa feminista? Não tem. E aí vai aumentar a lógica das PPPs, que é a parceria público-privada, a presença de bancos privados para financiar obras, empreendimentos, projetos, iniciativas, e não mais os bancos públicos. Eu acho um horror, assim. Isso aqui na bancada do pessoal a gente está debatendo qual que vai ser a nossa posição, né? Eu defendo que desde já, assim, tenha uma posição. Teve o Diretório Nacional nesse último final de semana. Não saiu a posição sobre o voto, até porque a bancada deve se reunir amanhã. A gente tem um seminário que chamou alguns especialistas, economistas de esquerda, que vão se debruçar tecnicamente sobre o assunto. Depois a gente vai ter um ponto mais de debate sobre tática, linha política, mas inevitavelmente vai ter uma posição como a do diretório, que é de uma posição bem crítica, dura, contrária à lógica do superávit primário, que paga dívidas e amortizações, paga juros e amortizações da dívida pública, mas não garante orçamento para áreas sociais, que é esse projeto que o Haddad enviou para a Câmara. Eu defendo particularmente o voto contra, porque eu acho que a gente não pode ser parte daqueles que vão dar voto para o governo Lula não dar certo. Porque eu acho que isso não dá certo, o governo Lula, um arcabouço fiscal como esse. Enfim, parece, é duro, né, o que eu estou dizendo, mas eu vejo dessa forma, assim, é entregar, enfim, uma oportunidade que é do Estado se fazer. E tem isso, né? Ele é tão duro, esse arcabouço, que no momento de crise o Estado não vai poder se fazer presente. No momento de maior dificuldade, que tem que ter investimento. Foi assim no próprio contexto da pandemia, que a gente rasgou todas as regras fiscais do Congresso Nacional, e foi possível enviar dinheiro para o SUS, dinheiro para o auxílio emergencial. É claro que, tá bom, um momento esporádico como esse pode acontecer, pode se suspender essas regras. Mas eu estou falando não de uma nova pandemia, né, de um novo momento de catástrofe, mas não vai permitir que momentos como esse aconteçam, sem precisar de uma pandemia, entendeu? Para autorizar que o Estado atue de forma mais contundente. Legal. Eu queria trazer também outro assunto, que é o PL que você apresentou para combater a apologia neonazista, nazista, né, que criminaliza toda forma de manifestação ou apologia nazista. E, assim, é inacreditável como isso não é crime ainda, né? Fazer uma apologia ao nazismo, né? Enaltecer uma imagem de um Hitler não é crime. Isso é um absurdo, né, Samir? Como que está essa a tramitação agora desse projeto que você acabou de apresentar? Nossa, Adriano, é um absurdo mesmo. Quem me procurou para tratar desse assunto foi o advogado e jurista Paulo Iotti, um cara ótimo, já fez várias defesas no Supremo, enfim, um cara excepcional. E me alertou, dizendo que no Brasil a única coisa que é considerada crime é utilização da suástica. Mas todas as formas de elogio, de apologia, de organização de células neonazistas, de elogios e menções honrosas, assim, ao Hitler, a essas novas modalidades do neonazismo, né, da forma, principalmente que jovens, muitas vezes, através das redes sociais, inclusive, se organizam, são cooptados por essa lógica, nada disso tem previsão legal. E eu falei, não, vamos lá, vamos fazer um projeto. E ele praticamente escreveu, assim, claro, teve muito apoio também da nossa equipe aqui de advogados do mandato. E, assim, modéstia à parte, ficou um projeto bem interessante, porque ele é completo, ele pensa, inclusive, no advento desse fenômeno de redes sociais, de deep web, mas também de redes comuns, como Twitter, Big Techs, da responsabilização da plataforma, mas também daqueles que fazem uso delas para estimular, que o limite disso é o estímulo a ataques, como que a gente viu nas escolas, né, infelizmente, no Brasil nas últimas semanas. E é um debate que o Brasil precisa encarar, talvez antes não tenha tido essa tipificação, não tinha se pensado nisso, né, porque acho que a extrema-direita não estava num grau de organização como, infelizmente, se aprimorou durante os anos de governo Bolsonaro. Mas é um debate que precisa ser encarado, assim. Eu vi um parlamentar
da extrema-direita, que confesso não me lembro o nome, mas também não ia fazer propaganda para ele aqui gratuitamente, falou: ah, já que você quer criminalizar o nazismo, vamos criminalizar também o comunismo. Mas, assim, primeiro que tem um monte de projeto sobre isso, nenhum foi adiante, porque é um absurdo, não há grau de comparação entre uma ideologia que, inclusive, já foi implementada em alguns países do mundo, que serviu com o objetivo de exterminar milhões de outras pessoas, porque são consideradas como seres humanos de uma raça inferior, não tem nada a ver com o ideal de disputa e de luta social para que tenha igualdade, né? E uma sociedade mais harmônica e fraterna, enfim. É uma bobagem completa. E nem me importa assim, com esse tipo de crítica, acho só que é uma forma dele também tentar disputar, mas vamos ver se é possível tramitar, avançar, vai seguir o curso comum, né? Entrar num regime de urgência com essa Câmara de hoje, acho difícil. Mas o debate que vai acontecer durante as comissões, eu acho que é importante, porque há muitos países do mundo que têm legislações super avançadas, sobretudo a Alemanha, tem uma legislação muito avançada sobre isso, porque vivenciaram, e no Brasil não tem e precisa ter. Mas, paralelamente a esse projeto, acho que há em outros em que é possível trazer contribuições dele, através de emendas, como esse, por exemplo, de regulação de redes, né? Que o Lira, numa entrevista, disse que quer votar, e precisa ser votado mesmo, como eu já mencionei, né? Principalmente depois desses ataques às escolas. Eu acho que pode ter pontos específicos que tratam sobre isso, sabe? Sobre como essas células se organizam e cooptam jovens, principalmente através de redes sociais. Muito bem, Sâmia. Chegando ao final desse papo aqui, também para liberar a deputada Sâmia, que tem o Hugo lá, que precisa da atenção dela. Sâmia, mas queria te abrir. Quase 2 anos já, passa rápido, já sei que são Passa, né? pai, vocês sabem bem, né, gente? É muito doido. Tem muitos mitos sobre maternidade e paternidade. Mas isso de que passa rápido é só verdade mesmo, não é mito, não. E você não dorme mais também. Infelizmente, essa parte também é muito verdade. Eu não durmo quase 2 anos e eu não sei quando é que isso vai mudar. Mas tudo bem, é uma nova vida. Tem muita coisa boa que compensa. Exatamente. Tem o um lado muito bom e tem o um lado, às vezes, né, que é, assim, de limitação, mas quando a gente também assume que vai ter, a gente já sabia disso, né? Não tem É novidade. verdade, claro, tudo consciente, é isso Sabe, eu queria mesmo. te dar espaço para um recado final teu aí, para você falar o que você bem entender. Ah, vai, Dri, quero agradecer demais pelo convite, contem sempre comigo. Vamos seguir na luta, enfrentando, né, a extrema-direita, através do mecanismo que for, e tentar, nesse cenário de caos e instabilidade ainda, garantir algumas conquistas sociais, né, porque o Brasil precisa depois de ter sido tão maltratado nesses últimos anos. Obrigadão, bom trabalho para vocês. Tamo juntos. Salve, um abraço no Obrigada, Glauber, um beijo no Sâmia. Hugo. Pode deixar, obrigada. Tchau, tchau. É isso aí, Ruvai. Dia quente aqui, então. Vamos aqui na fórum, você vai acompanhar a Vai ter a transmissão, transmissão do né? depoimento do Gonçalves Dias. Espero que ele vá, que ele mostre que ele é mais corajoso do que o general, né, Heleno, né? Heleno. E vamos então agora para o editorial do Fórum 11:30. Fala, Rovai! Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11:30, queridas, queridos e querides. Deixa eu repetir uma frase que circula no Congresso há muito tempo. Os mais experientes costumam dizer: CPI, dois pontos, quem não faz, toma. Ou seja, se o governo que está claudicando aí no Rio de Janeiro não o fizer, em algum momento a oposição vai achar uma brecha para fazê-la. Veja o que aconteceu na CPI da Covid, das vacinas. Num dado momento, o governo titubeou e a oposição reuniu um número mínimo de assinaturas, que era um terço, né? E o Supremo Tribunal Federal considerou legítimo que a CPI existisse. Quem controlou? A oposição, com Renan Calheiros, Omar Assis. E assim foi. Aconteceu lá atrás, no governo Lula, na chamada CPI do fim do mundo. A oposição, na época, tucana,
foi para cima e conseguiu controlar aquela CPI. Né? Na época tinha aquele deputado Piauí que falava meio assim, o Heráclito Fortes, ficava lá, falando farofa, farofa. E conseguiu exposição na Globo, etc. Não tem papo. Não dá mais para ficar com essa historinha. Ah, não vamos fazer CPI. Tem aí, não saiu os vídeos agora da CNN, vídeos adulterados do ponto de vista da sequência lógica. O que a CNN fez foi colocar primeiro no vídeo o general Gonçalves Dias, como se depois tudo acontecesse na sequência de ele primeiro lá liberando o pessoal e o pessoal depois invadindo, quando foi o contrário. Eles já estavam botando as pessoas do terceiro e quarto andar para o segundo, onde a tropa chegava e podia prender aqueles terroristas. Isso muda toda a história do vídeo. E eu espero que o general Gonçalves Dias vá hoje, não faça como o fujão do general Heleno, e vá hoje à Comissão de Segurança da Câmara e responda claramente, olha, não tem medo disso não, está aqui a ordem, mostra aí, essa é a ordem do vídeo, estamos aqui, eu estive lá, de fato tinha bolsonarista no GSI. Tem que ter coragem para isso, Gonçalves Dias. A Fórum mostrou na época, no dia 18, o senhor exonerou 15 pessoas do GSI. Por quê? Porque eles eram pessoas da sua confiança? O senhor assumiu o cargo no dia 1º de janeiro. Era um domingo. O evento do golpe foi no outro domingo, dia 8 de janeiro. Estava lá em Brasília. Eu fiquei essa semana lá. Eu vi os golpistas chegando, os terroristas chegando. No primeiro dia, segunda-feira, você não organiza nem a mesa. O general Gonçalves Dias teve 4 dias entre o dia 2 ao dia 6 de trabalho. Tinha ameaça de confusão? Tinha. Quem cuida da segurança do Distrito Federal é a polícia do Distrito Federal. Não tinha que o GSI cuidar da segurança ali do Distrito Federal. Tinha informações, quem cuidava daquilo era do Anderson Torres, que montou o golpe e foi para Miami. E deixou o governador Ibanez ali com a vara na mão. Mas que também é cúmplice da história inteira. É preciso dar lógica e razoabilidade a esses argumentos. Não tem que ter medo dos bolsonaristas, não tem que ter medo de enfrentar, porque houve uma tentativa de golpe coordenada pelo GSI. Isso é um fato. O Fórum vem denunciando isso desde o dia 12. O Fórum está com testemunha da Polícia Federal desde o dia 13 de dezembro. Contamos tudo, mostramos, falando que no GSI tinha golpista. Fizemos várias matérias, inclusive depois do Gonçalves Dias ser o assumir a coordenação do GSI, continuamos falando que tinha golpista lá, tem uma matéria do Henrique mostrando conversas dentro do GSI com a nossa fonte, gravou e transcrevemos assim, já no governo Lula, com os caras falando de como articular resistência, como fazer atos anticonstitucionais contra o governo Lula. Tem matéria do Henrique dando ali a sequência das conversas sobre isso. Isso é em janeiro. O que o Gonçalves Dias tem que dizer de forma clara e bem objetiva é sim, não tem que ter medo. Tem que dizer sim. Alguns membros do Gabinete de Segurança Nacional da Presidência da República participaram do golpe do dia 8 e está tendo investigação. E esses aí serão provavelmente julgados pelos crimes que cometeram. Se ele tentar fazer de conta que todo mundo ali era gente buena, ele vai rodar. Hoje, amanhã, depois da CPI, se tiver CPI... Se ele for hoje com esse discursinho mele-mele, assim, bem bunda mole, para dizer a verdade, não, veja bem, nós temos
funcionários de carreira, muito qualificados, servidores públicos corretos. Ele dança. Não é verdade isso. Não é verdade. Não é verdade. Tinha golpistas que armaram e trabalharam com o golpe para impedir que o Lula subisse a rampa do Palácio do Planalto e assumisse a presidência da República, para a qual ele foi eleito com a maioria dos votos da população brasileira. E ali no GSI se deu o tempo todo a construção desse golpe. Ponto. E o Gonçalves Dias sabe disso. Ponto. E o Gonçalves Dias tem que dizer que isso ocorreu, porque senão ele vai pagar de mentiroso. E a gente tem que deixar abrir essa porcaria dessa CPI. Vai governando do lado com o CPI do outro, é assim que é a vida. Política não é navegar em mares brandos o tempo todo. Quanto uns governam, outros cuidam da articulação política e cuidam de exercer sua maioria. E aí faz a CPI, rola rápido, aprova o arcabouço, faz as coisas acontecerem. Vai ter transmissão na Globo? Que seja, eu vou transmitir aqui. A CPI transmite, qual o problema? Faz o debate público. O fato objetivo, governo Lula, é que os impostos da Shein criaram mais problemas do ponto de vista da popularidade do que qualquer CPI poderia criar. São 16% de pessoas descontentes mudando de lado sua opinião em relação ao governo por conta dessa tributação de 50 dólares. Para que isso? Que criatividade econômica financeira vai resolver esse problema? Em vez de taxar a fortuna, vai taxar isso logo de cara. Inverteu, eu não acho que esteja errado, mas é um equívoco. É um equívoco. E de equívoco em equívoco a gente vai poder chegar no momento de sinal vermelho. Está verde, tá amarelo. A pesquisa da Quest hoje coloca uma situação ruim. A diferença da aprovação e desaprovação de Lula, que era de 20 pontos, caiu para 7. Mas e se essa curva inverter? Aí a porca torce o rabo. E ela foi tá pior assim por conta da tributação das bugigangas chinesas lá, ou de não sei de onde. É preciso organizar a casa e enfrentar as dificuldades da luta política. E entre essas dificuldades está aí colocado o seguinte: se for ter CPI, o governo é que tem que aprovar, não é esperar a oposição menter uma CPI na cara do governo e ter lá como presidente da comissão e relator um bananinha da vida e um senador do governo lá, como Moro. Então, alto lá, é preciso saber que em final de campeonato não se escolhe o time contra quem vai se decidir. O que precisa se fazer é saber armar direito o seu time. Era isso que tínhamos para hoje aqui nesse Fala Rovai. Beijos e beijos e beijos a todas, todos e todos. Oi, gente. Vocês sabiam que a Fórum foi a primeira a noticiar que teve gente do Exército dentro do Palácio do Planalto ajudando os vândalos do 8 de janeiro a fugir? Pois é. Essa pessoa hoje se tornou testemunha oficial e só agora está sendo descoberta pela mídia convencional. Você que nos acompanha há muitos anos não fica surpreso, né? Tivemos juntos no golpe contra a Dilma, na perseguição ao Lula pela Lava Jato e durante o pesadelo que foi o governo Bolsonaro. Então você sabe melhor do que ninguém. Fomos alvos de ações na justiça muito custosas. Por isso, a Fórum Filmes pede a sua contribuição para fazer um documentário sobre o dia histórico do 8 de janeiro, com informações e entrevistas exclusivas. Da mesma maneira que já antecipamos essa testemunha-chave para todo o processo. O Renato Rovai, futuro cidadão honorário de Sinop, Adri De Lorenzo e toda a turma da Fórum, inclusive eu, contamos
mais uma vez com a sua ajuda para poder apresentar esse trabalho. Quem não puder, mesmo que um pensamento positivo já nos ajude. Muito obrigado.